Fala pessoal, bem-vindos a mais um review aqui na Lumitech Photo. Bom, hoje eu trouxe o Aputure 600X Pro, que já vem com diferencial, que é a iluminação bicolor, né? Que abrange desde os 2700 Kelvin até os 6500K. Ou seja, vai dos tons mais quentes, né? Passando pelos brancos até um pouco do tom mais frio aí. Além de funcionar com baterias V-mount também, você que quer montar um setup externo fora do estúdio, ele funciona sem necessidade de tomadas. O case que vem o produto, ele é super bem pensado, pessoal. Ele vem com divisórias almofadadas, com rodinhas, e dentro acompanha o refletor e o clamp para você prender ele no corpo do tripé. Também pode ser preso pela alça reforçada que já vem embutida na unidade de força dele. Quando falamos de uma luz bicolor, ela acaba dividindo a potência entre as duas temperaturas de cor presentes, né? De tons mais frios e mais quentes, só que sacrificando um pouquinho da potência, porém ganhando bastante na questão de facilidade, né? De trabalhar com a cor sem necessidade de ter filtros ou gelatinas na frente, apenas com o botão, né? Ou pelo aplicativo Sidus Link, proprietário da Aputure. Na parte do design, a Aputure capricha nos detalhes, né? É um produto bonito, ele é funcional. Na parte traseira, você vê aqui que pode enxergar a ventoinha dele, é bem silenciosa, não atrapalha nada nas gravações quando você está usando um microfone de lapela como esse. O encaixe dela é muito mais reforçado, exigindo um tripé mais robusto para ter mais segurança e tranquilidade na hora de você posicionar e modelar a sua luz. Agradeço a Aputure, né, e a Lumitech Photo por disponibilizar esse produto para nós, né? E se você gosta de conteúdos como esse, se inscreve aí no canal para a gente compartilhar mais conhecimentos de fotografia juntos. Até a próxima!